Fala galera, Zain na área mais uma vez, trazendo o segundo jogo entre Tunico e Encoder pelo Hangar Combate Arena 7. O primeiro jogo foi épico, surpreendente. Então, se você não assistiu o primeiro jogo, assista porque foi muito interessante. Algo que com certeza você vai se surpreender. O segundo mapa foi uma escolha estranha, no meu ponto de vista. É Altar Tal'Darin. Então, vai ser um jogo bem interessante também. Vale a pena a gente acompanhar. O nosso amigo Tunico saiu aqui do lado esquerdo do mapa, como Zerg vermelho. E o nosso amigo Encoder saiu aqui no canto direito do mapa, como Protoss amarelo. Se você está assistindo esse vídeo pelo YouTube, siga o meu canal no Justin TV, www.justin.tv/zainbr. Clique em seguir ali no canto superior esquerdo da transmissão. E sempre que eu entrar ao vivo, você fica sabendo. Siga o meu Twitter. E siga a minha fanpage no YouTube também, que é muito importante para me ajudar na divulgação do meu trabalho como narrador e comentarista. Nosso amigo Tunico abre um fosso de desova bem padrão. Não sei por que, galera, mas eu tô com um sexto sentido que talvez o Tunico faça algo que ele nunca fez. Talvez ele vá para uma estratégia de sete baratas. Vai ser muito difícil o Tunico fazer isso, mas não sei. Essa escolha de mapa não tem rampa. Pode acontecer, pode acontecer. Não sei porque, quando a gente começa a ver muito jogo dos jogadores, a gente começa a conhecer um pouco a mente deles. Existe talvez uma chance aí do Tunico fazer, o que eu acho muito difícil, mas existe uma possibilidade do Tunico fazer isso. Vamos ver se ele vai tirar um gás rápido ou não. Isso pode mostrar, talvez, baratas ou não. O Tunico já sabe que o adversário dele. Deixa eu ver se ele já sabe. Tunico já sabe que o adversário dele tem uma expansão, tem esse suzerano bem posicionado aqui. Ele já começa a tirar os seus Zerg-nidus. Não tirou gás ainda, então acho que a estratégia de baratas não vai vir pro Tunico, hein? Tava querendo ver se ele faz uma estratégia de 7 baratas, mas eu acho que não vai vir, não. O nosso amigo Encoder tá vindo com um Nexus, tá vindo também com um canhão de foto. Ele tem um posicionamento meio estranho desse canhão. Não gosto muito desse posicionamento. Um canhão muito exposto. É sempre fácil, alvo fácil para as baratas. Talvez um ponto até para o nosso amigo Encoder, quando assistir o vídeo no canal, dar uma melhoradinha. Talvez posicionar um pouquinho melhor. Aproveitar a distância máxima do canhão de fóton, que se eu não me engano é 8, acho, 7. Então ele poderia aproveitar bem melhor esse alcance do que ele está fazendo agora. Os dois jogadores começam a micrar. O Encoder faz um bom trabalho aqui com a sua sonda, e o Tunico aparentemente vai para uma expansão normal. O Tunico vai para um jogo macro. O que me estranha a escolha do mapa, né? Por que o Tunico escolheu esse mapa? Um mapa que não é tão fácil do jogador Zerg expandir a terceira vez. Tem essa rocha destrutível que dificulta bastante. Vai forçar o Tunico posicionar aqui uma incubadora de macro, depois destruir essa região, ou quem sabe abrir uma expansão perigosa aqui, igual ele já abriu, uma expansão longe da base dele, difícil defesa. Não sei, essa escolha de mapa aqui não me agradou. É um mapa que também favorece o jogo do Encoder, que a gente viu que é um jogo orientado ao macro timed, né? Um macro bem certinho, com seus ataques com 6, 7 portais. Ele deve ir mais ou menos para a mesma estratégia agora. Ele já começa a tirar os seus dois assimiladores. Começa a tirar o seu núcleo cibernético e começa a fechar aqui. Não sei se ele fechou muito bem, não, hein? Eu acho que. Será que os Zerg-nidus passam aqui? Agora fiquei na dúvida. Acho que se bobear, passa, hein? O Encoder tem que tomar cuidado com isso. O nosso amigo Tunico mais uma vez vai investindo na economia. Ele fez isso no último jogo e foi surpreendido. O Encoder com um macro muito interessante. Só que agora ele mudou um pouco de estratégia. Ele posiciona um portal intergaláctico e um portal normal. Então ele deve fazer um primeiro ataque com desculpem, com algumas com provavelmente duas Fênix e uma destruidora, tentar fazer um Haraz. Vamos ver se ele vai trazer mais um portal intergaláctico. Então não, então confirmado, o Encoder vai para um jogo aéreo mais massivo, vai tirar bastante unidades aéreas. Tem que tomar cuidado, o Tunico tem um suzerano camuflado aqui nessa região. Essa região é um ponto morto muito importante. O Tunico vê, sai daqui de cima. Olha que jogada bonita do Tunico. Enquanto o adversário dele não via, né? O adversário dele não Suas consegue sondas ver. estão sendo atacadas. Opa, passou alguma coisinha aqui. Acabei perdendo. Acho que foi uma sondinha só. E o Tunico vai ver na cara. Que lindo trabalho de scout por parte do Tunico. Tá vendo que estão vindo dois portais intergalácticos. Ele já começa a reagir
imediatamente, já vai começar a tirar mais algumas rainhas, ó, já começa a tirar mais algumas rainhas, mas o Tunico tá meio distraído, galera. O Tunico tomou um supply block aqui, isso aqui não é comum. Eu acho que aquele primeiro jogo abalou o Tunico, ó, e ele não percebeu ainda. Não percebeu ainda, só agora ele começa a tirar o suzerano. Tunico bem distraído nesse jogo, hein? Pode ser perigoso. Ele tá bloqueado, tá perdendo duas rainhas paradas, mais uma aqui. Vai começar a tirar algumas lagartas de esporos, o que salva ele, que ele fez um trabalho com o scout muito bom. É, o encoder também deu uma bobeada, tomou um supply block aí de alguns segundos. Os dois jogadores meio displicentes com esse quesito tão importante que é a previsão de recursos usados. É, o Tunico começa a espalhar algumas lagartas de esporos, tirar algumas rainhas, vai ficar muito bem defendido. O encoder deveria até já começar a trocar de estratégia, porque essa estratégia aqui não vai dar certo. Ele vai começar a gastar muito recurso nisso daqui. E o Tunico vai estar muito bem preparado para esse ataque. Vem aqui o Encoder, vai vir justamente com uma Fênix e duas Destruidoras. Ele trocou um pouquinho. Vai tentar pegar alguma rainha fora de posicionamento. Vamos ver como que vai ser. Começa a sair Lagartos Esporos. Lagartos Esporos vão dar muito dano. Já chegou mais uma rainha. O Encoder vai ser rechaçado. O Tunico faz uma defesa muito bem. Vai posicionar mais algumas lagartas aí. Ele não está muito seguro que vai conseguir defender só com as rainhas. Tem duas lagartas aqui, talvez posicionando mais uma terceira lagarta que fosse interessante. O Encoder vai tentar dar algum dano com essa tropa aérea aqui. Tá tirando mais um de ataque corpo a corpo, uma escolha interessante. Então, muito provavelmente, ele vai cessar esse portal intergaláctico nos próximos minutos. Deve tirar uns 4, 5, até 6 portais. Ele deve fazer uma troca absurda aí de tecnologia, deve sair da tropa do ar para ir talvez para um colosso ou para unidades de portal. O jogador Encoder, e confirmado, ele começa a tirar quatro portais aqui, por isso que ele tira o aprimoramento de mais um para suas tropas. O jogador Encoder vai tentando ganhar um controle de mapa, vai limpando alguns Ergnídeos, vai tentando pagar esse investimento que ele fez. O Tunico tira um antro meio estranho, um antro nesse posicionamento aqui, um tanto quanto diferente. Não entendi. Uma vez eu tinha visto um porquê de ter esse posicionamento no meio das bases, mas eu não lembro mais para explicar para vocês por que que o jogador escolhe esse posicionamento. Esse posicionamento, o único ponto que eu vejo é que ele existe muitas regiões mortas aqui, boas para drops. Então, o Tunico deve ter medo de um possível drop de fanáticos com ou Templários das Trevas e pegar esta região dele aqui. Então, ele separa o antro dele para uma região mais central entre as duas bases que ele tem, para que ele possa ter uma defesa melhor. Começa a sair as baratas, saindo reconstrução glial, ataque balístico. O Tunico vai tentar mover seus Ergnides, ele é muito bom com os Rambais. Vamos ver esse ataque perigoso. O Tunico praticamente não tem nada. Ele vai tentar tirar algumas lagartas aqui, tá mal posicionado. O Tunico começou a sair as baratas, vai começar a tomar muito dano. Usou o feixe Graviton muito bem, o Encoder. Vamos ver os fanáticos dando muito dano. Tunico em momento complicado mais uma vez. O jogador Tunico pode ser eliminado do Hangar Combate Arena. Agora algumas estruturas estão fora de posição. Os fanáticos vão sendo puxados. As rainhas vão sumindo uma a uma. As baratas vão chegando, vão morrendo. Tunico no momento complicadíssimo. Encoder com um timing muito bom. Tunico meio distraído. Tá pegando agora as hidraliscas, estão tomando muito dano. Desculpem. Chegou mais uma renca de barata aqui pro Tunico. Os fanáticos vão dando muito dano. O Tunico vai perdendo muita tropa. O jogador Tunico, em momento complicado, vai perdendo as hidras aqui. Essas hidras são muito importantes. Vai micrando o jogador Encoder. Chegou mais uma leva de fanáticos. Tunico, no momento complicado, e Tunico eliminado do Hangar Combate Arena 7. O nosso favorito, um dos favoritos ao campeonato, é eliminado pelo jogador Encoder num jogo fantástico. Segue o Hangar Combate Arena 7. Surpreendente. Aí na área mais uma vez, e espero que você tenha curtido mais esse vídeo que eu trouxe no nosso canal. Se você não está inscrito ainda no meu canal, clique em inscrever-se, pois você irá me ajudar bastante na divulgação do canal, na melhoria, na qualidade das transmissões e do canal. O YouTube incentiva, quanto mais pessoas inscritas, mais recursos eles dão. Eu tenho certeza que vocês perceberam que nos últimos tempos o nosso canal tem melhorado bastante. Eu agradeço vocês mais uma vez. Quem não se inscreveu, se inscreva. Quem já se inscreveu, muito obrigado. Quem gostou de um vídeo, clique por favor em gostei. É muito importante que eu saiba se vocês estão gostando dos vídeos,
estão gostando das narrações. Ou não, se você não gostar, simplesmente clique em não gostei e eu também vou entender com certeza. Se vocês puderem deixar comentários na área de comentários, é muito importante. Eu leio todos. Alguns eu respondo, outros não, dependendo da necessidade do comentário. E é mais um modo de vocês falarem comigo, né? Por favor, então, coloquem suas opiniões nos vídeos, se inscrevam, se puder, compartilhem os vídeos também. Um segundo pedido que eu queria dizer é para vocês clicarem nesse botão, usar em BR, ele vai redirecionar vocês para minha página principal. E eu peço que vocês também se inscrevam nas minhas nos meus outros meios de contato. O primeiro é o Twitter, né? Você só clica, precisa clicar aqui nessa região, você vai ser redirecionado para minha página no Twitter. Aqui é só você me seguir, igual essa galerinha aqui já fez. E sempre que eu tiver alguma novidade, algum tweet, eu coloco aqui para vocês. Quem puder e quiser também, é muito importante para mim se inscrever na minha página no Facebook, minha fanpage. Eu coloco informações aqui, como vocês podem ver, quando eu vou narrar campeonatos, alguns comentários, só clicar em curtir e você vai sempre estar bem informado dos campeonatos que eu for narrar. Quem quiser ainda, e esse aqui é muito importante, é se seguir o meu canal no Justin TV. O Justin TV é muito importante, é onde eu faço as minhas transmissões ao vivo, então você clica no Justin TV e aqui em cima vai ter um botãozinho escrito seguir, né? Nesse caso eu loguei aqui da minha conta, então não tenho. Mas aqui vai ter um botãozinho seguir, é só clicar aqui e sempre que eu entrar ao vivo vocês recebem uma mensagem. Queria agradecer a todos, nosso canal tem crescido bastante, estou tentando melhorar sempre. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, como eu já disse. Até a próxima, até o próximo vídeo. Abraço!